Olá, YouTube! Idol Tower Builder, construção de torre idol muito! Estou aqui às 4h40 da manhã para trazer aqui para vocês, provavelmente, o último episódio. Eu sei que teve gente pedindo aí para jogar mais e tal, mas eu quero jogar outros jogos. Eu sei que é interessante, é legal. Teve até um pessoal comentando no último vídeo por que que assiste, é, mesmo jogando junto. Às vezes joga junto e assiste mesmo assim. É, o pessoal falou que acha que... Eu deixo o jogo legal, o jogo Zidol legal. Muito obrigado. Muito obrigado. Eu fico lisonjeado com isso aí. Eu, eu gosto também de jogar jogos. Idol. Eu acho legal o, o fato de vocês gostarem, de eu gostar, de vocês gostarem, de eu gostar, de vocês gostarem. Então. É, eu quero jogar outros, Eu sei que você gostou desse, mas tem muitos outros para jogar aqui e já tem uma listinha para jogar. Não vai ser hoje que eu vou começar uh, outro jogo, mas pelo menos vai ser hoje que eu vou terminar a Idol Tower Builder, que inclusive, vai ser no décimo episódio? né? Creio eu que vai ser 10 episódios. Então olha só que incrível! Nada mais da hora de <laughs> vocês olharem o tempo. <laughs> vocês olharam a hora. <laughs> É, nada mais justo de terminar no episódio 10. Olha só que incrível. Por que, que eu vou terminar hoje? Porque eu falei que eu não terminaria até pegar a escada para a lua. Eu falei para vocês que eu não terminaria até pegar a escada a lua e eu consigo pegar hoje. É, pra você ver que eu tô com 3, 11 é, eu cheguei aqui de novo, como você pode ter visto, eu cheguei aqui de novo, no é lugar que eu tava. Agora estamos com 18 rubis. Eu tava com 2. Cheguei a 18, porque eu pay o é, nível 9 aqui, e tem. 0.19% de encontrar um rubi por vez que passa ali. Então, olha só que da hora. Realmente dá pra farmar rubi pra caralho. Isso é muito doido. Muito da hora mesmo. E terminamos aqui o, é, o andar, o próximo andar. Que eu não sei o que é isso. Vamos ver lançador de satélites. Gera ciência com a rotação de satélites ao redor do planeta. Ah, porra! Mas para isso eu preciso de 100 bilhões de ciências. E o foda é, eu consigo comprar. Tá? Eu consigo comprar aqui. Porque eu tô com 114 bilhões. Mas eu quero comprar o quê? A escada pra lua com 50 bilhões. Então não vamos comprar o um satélite. Não, deixa eu inclusive vender aqui. Dá pra... Eu tô com 18 ou 11 milhões. Coisa pra caramba, mano. Deixa eu ver os next disso aqui: 356. Ai. 104. Ai! Aqui. É, nossa. 589 sete de tijolos para fazer o primeiro tijolo do 19 andar. É isso? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então são 19 mesmo. Aqui ia ser o 20 andar. O 20 andar. É porque eu achava que isso aqui é. é por falha de tradução, sei lá, seria o, o nome do próximo andar, mas não, é o tanto de andar que completou mesmo. A densidade do tijolo é absurda. Não vamos conseguir, é muito mesmo. Eu, a gente tem tijolo suficiente, só que a gente não tem como construir esses tijolos rápido o suficiente, porque teria que resetar muito. Mas vamos, vamos, vamos pegar aqui, então, a escada para a lua. Vamos ver qual é que é, mano. Vamos ver qual é que é. Eu não parei de upar os mineiros. Os mineradores. Eu, eu peguei, eu peguei, eu peguei, sim. Vamos lá. Uh! o louco! Tá minerando a lua! Tá minerando a lua mesmo! O que que é isso? Zero por cento. O que, que são esses? O que, que é isso aqui? É balão? Eita, porra! O que que é isso? O que que está acontecendo? O que que tá acontecendo? O que, que é isso? Tá aumentando muito! O que que é isso? 100%! por... Um por cento? caminho para chegar à lua, produção de pedra da lua 0.01, pra... vai para 0.15 por 33 bilhões de ciência. Por que que aonde chega isso aqui? Para que que serve isso? Eu tô minerando a lua para caralho. Que isso? Eu tenho mercado disso? Não. Não, não tem. Tá indo no você tá indo muito rápido. Nossa senhora. Vai de 0.01 para 0.15. o que, que é Eu não sei o que, que faz a pedra da lua. Tá chegando alto. Vai chegando cada vez mais alto? Minerar é tipo, é tipo Bitcoin? Eu não sei. Ela, ela tá tomando. <laughs> Eu não sei. Vou, vou gastar aqui. Vamos ver. Aí. Em vez de 0.1, tá 0.15. Aí tá indo mais rápido essa parte aqui. O que que tá chegando? Tá chegando 100%. E aí agora tá muito lento. <laughs> o que, que quer dizer isso? É, velocidade de produção: 4,91k de pedra lunar. Pera, tem pedra lunar mesmo. Mas pra que, que serve pedra lunar? Eu, eu vendo? Não. A pedra lunar tá. Eu tô ganhando pedra lunar em algum lugar. Eu não sei. Eu tô muito confuso. Pra que, que serve isso? A gente vai roubar a lua? Será que serve pro satélite? Nossa, deve servir pro satélite. Se pá é isso. É de comer? Deve ser, deve ser de comer. Provavelmente de comer. Mas por que o The Sims, então, mano? Por que o The Sims? Dizem que a lua tem gosto de queijo. Será? A lua, mano. A lua, satélite depois de chegar na lua é foda. Então, né, mano? Já chegamos na lua com uma escada e aí depois é o lançamento de satélite. Cristal amarelo dobra os tijolos que você bota no andar. Se ela estiver no mesmo andar, se ela estiver em um andar acima, ela bota três tijolos. Ah! Então serve para colocar mais tijolo ao mesmo tempo. Então, se ela está aqui, eu preciso de metade dos tijolos para conseguir o vigésimo andar, é isso? Preciso de metade só, já que está aqui. E se passar um andar aqui. É 3. É é, eu preciso de 3 vezes menos tijolo. Se hum, eu preciso de 48, 24 tijolos só. Que ainda é pra caralho. <laughs> interessante, interessante. Aí com 31 bilhões não dá nem, nem para chegar a muito lugar. É realmente o, o suficiente para resetar de novo. Porque aqui, as, lançador de satélite talvez seria a melhor opção aqui, porque o relógio e a, a luas talvez seja para um depois o satélite eu acho que era o, o melhor mesmo. Dá para pegar hein? <laughs> dá para fazer não hein? Porra, é claro que dá, mano. Ah, não dá né, mano? Não dá né? Opa aqui ó, é o que vocês falaram né? Não dá, não dá pra chegar... Mano, é 589, eu tô com 179. Dois minutinhos, mano. Puta merda, mano. Puta que laçamas. Putalados, putalados, mano. Só mais um episódio? Não, não, hoje vai ser o último mesmo. Aí eu... Nossa, é muito lento, mano. É muito lento essa... Essa aumentada aqui. Olha isso. E lembrando, né? a gente tá chegando no vigésimo andar e tá difícil pra subir cada andar. E são 36, eu acho. <laughs> e aí, o impulsionar para a gente ter terminado esse andar, ó. Tá 713 tijolos. Uh, e a gente tá com 2 mil. Então não seria nem metade do que a gente tem, mano. E a gente conseguiria... Continuaria com a ciência, né? Então é até ruim a gente resetar agora. Esses balãozinho mano. Que bonitinho. Trazendo pedra lunar. Reseta aí só pra ver o um negócio. Ah, não dá não, né, mano? Dá não, dá não. É a melhor coisa é pegar 18 aqui para Nada, né? Foda-se. 4... É, não, tem muito, não tem muito, não tem muito mesmo, gente. Legal que eu gastaria aqui, ó, pra ir de 231 para 231. De 0.02 para 0.02. Não faz nada. Eu tenho 18 rubis pra fazer vezes 10 aqui no, no reforço. Mas vezes 10 não ajudaria também. Não chegaria em nada, mano. Gasta, vamos lá. Vamos gastar. Sim. Vou voltar um minuto. Olha, olha que rapidez. Nossa senhora! Caralho! Tá muito rápido! Uau! Mano, é um minuto que não chega nem perto, velho. Não chega nem perto. É o próprio Flash. É, é o, que é, é, é o famoso de jogo Idle, né, gente? É, é justamente para isso. Para ter 35 episódios e a gente continuar jogando infinito. Mas tem outros jogos para eu jogar. Pelo menos a gente chegou na Lua. Olha só que legal. Passamos de palmas para a Lua com cara de safada. Ovni, já, já. E não tá acompanhando os episódios no YouTube, não? Já usei o Ovni, sim. Tem que acompanhar, hein? Tem que. <laughs> Ih, se inscreve lá, se inscreve lá. Se inscreve. Tô não, tem que ver, tem que mano. Deixará a saudade. Foi legal, foi legal quanto durou. Obviamente, tem, tem coisas que deixaria o jogo muito mais legal, mas são poucas coisas. Poucas coisas que eu falaria. Realmente ele tem muitas mecaniquinhas e ele leva o clicker para outro lugar. É um autoclicker que você deixa aí, né? Mas interessante, interessante. Se vocês quiserem continuar e zerar aí é com vocês. Claramente, se eu desde o começo que eu comecei a jogar esse jogo, se eu jogasse ativamente, não sei se chegaria longeão. mas provavelmente já teria passado um muitaço da onde eu tô. Mas eu não joguei ativamente, né? Eu, eu jogo mais aqui em live. E eu deixei para jogar um pouco mais ultimamente, só mais, mais perto. Mas desde o começo, assim. É... Desde o começo, se eu tivesse jogado bastantão mesmo, é, fora de live, é avançado tudo, já teria chegado bem longe. Uh, o que deixa mais legal é o som do elefante. Com certeza, mano. É isso, gente. Salva! E valeu, valeu a todos que assistiram essa essa incrível série. Obrigado a todos os likes, os comentários, todo mundo que assistiu aqui em live também. Foi muito bom, foi muito bom. E bora pro próximo. Bora pro próximo é isso. Valeu, Valeu, incrível, incrível. Vamos.